Boa noite a todos. Sejam bem-vindos à Câmara Municipal de Belo Horizonte. Iniciamos neste momento a solenidade para a entrega do diploma de honra ao mérito ao padre Jefferson Martins da Conceição, da paróquia Santa Dulce dos Pobres. O projeto de indicação é de autoria do vereador Gilson Guimarães. Para presidir os trabalhos desta reunião solene, anunciamos a entrada neste plenário do vereador Gilson Guimarães, acompanhado do padre Jefferson Martins da Conceição, da paróquia Santa Dulce dos Pobres. Convidamos também padre Rômulo José Domingos. Secretária do Conselho da Paróquia Santa Dulce dos Pobres, Franceline Rodrigues da Silva. Irmã Andréia dos Santos Lourenço. Secretária Paroquial Maltilde dos Santos Reis. Coordenadora da Comunidade São Lucas, Elisângela Santos Valério de Souza. E a coordenadora da Comunidade Santa Terezinha, Aline Aparecida Rodrigues. Para dar início a esta solenidade, o vereador Gilson Guimarães. Boa noite a todos. Sob a proteção de Deus e em nome do povo de Belo Horizonte, declaro aberto esta reunião solene. Solicitamos a todos que se coloquem em posição de respeito para ouvirem o hino nacional brasileiro. Thank you.
Convidamos a todos que se assentem. Registramos e agradecemos as seguintes presenças. Familiares do homenageado: pai, Jadir Martins da Conceição; mãe, Simone Maria da Conceição; a irmã, Joyce Maria da Conceição; a sobrinha, Yasmin Correia da Conceição; irmão, Jaider Martins; e a todos os demais presentes nesta noite. Neste momento, assistiremos a um vídeo enviado pelo presidente desta casa, vereador Gabriel Souza Marques de Azevedo. Uma boa noite para todos vocês que estão aqui no plenário Amintas de Barros da Câmara Municipal de Belo Horizonte. Hoje, o meu cumprimento muito especial é para o padre Jefferson. Sabe, eu sei que o senhor tem um papel muito, muito, muito importante na vida de muita gente. Conduzir os fiéis para um verdadeiro amor a Cristo, para os princípios que norteiam a vida das pessoas, para aquilo que é correto, para aquilo que deve ser feito, não é uma tarefa fácil e que tem que ser valorizada. E hoje está sendo reconhecida aqui por este parlamento, por todos os vereadores. Padre Jefferson, muito obrigado por tudo que você faz por nossa cidade, muito obrigado pelo seu papel nas nossas vidas, tá bom? E para o meu amigo Gilson Guimarães, um abraço muito afetuoso e os meus parabéns por essa valorosa atitude de reconhecer quem precisa ser reconhecido. Um abraço e fiquem com Deus. Para suas palavras, convidamos a secretária do Conselho da Paróquia Santa Dulce dos Pobres, Franceline Rodrigues Silva. Boa noite a todos e a todas. Cumprimento vossas senhorias, vereadores, todos aqueles que compõem a mesa e todos aqueles presentes da paróquia Santa Dulce dos Pobres, a quem eu represento. No dia 1 de novembro de 1994, na cidade de Belo Horizonte, nasce Jefferson Martins da Conceição, conhecido na paróquia Santa Dulce dos Pobres como Padre Jefferson. Filho de Jader Martins da Conceição e Simone Maria da Conceição, irmão de Jader Martins da Conceição e Joyce Maria da Conceição, sempre foi uma criança muito inteligente e amorosa. Frequentou a escola desde os 4 anos de idade. Neste período, aprendeu a ler com rapidez. Dado o seu esforço e inteligência, apresentou desempenho muito satisfatório no período escolar, sempre com notas muito altas. Em termos de saúde, na adolescência, enfrentou uma inflamação intestinal, deixando-o bastante enfermo. Contou com as graças de Deus e foi curado. A mãe, orgulhosa do caçula, o descreve como um filho muito amoroso, prestativo, alguém que adora desafios, um homem sincero, que preza pela verdade e pelo que é certo. A vocação para o sacerdócio já deu seus sinais desde a mais tenra idade. Ainda criança, Jefferson expressava o seu sonho de ser padre. Seu desejo de seguir a caminhada religiosa encontrou suporte e influência positiva na família. O menino Jefferson acompanhava a mãe Simone no seu trabalho, na casa de retiro, para rezar na gruta e para participar do grupo de jovens da igreja.
A culminância do seu sonho de infância se deu no dia 12 de agosto de 2023, com sua ordenação presbiteral. E hoje, antes de completar um ano de exercício do sacerdócio, recebe a entrega do diploma de honra ao mérito na Câmara Municipal de Belo Horizonte. Embora pareça um curto período de tempo, e é, no dia 21 de outubro de 2023, chegou na paróquia Santa Dulce dos Pobres, então menos de um ano. Até aqui, junto aos fiéis da paróquia, localizada no aglomerado da Serra, Padre Jefferson já caminhou muito e venceu grandes desafios. Junto às 9 comunidades constituintes da paróquia Santa Dulce dos Pobres, são elas: Imaculada Conceição, Nossa Senhora Aparecida e São José, Nossa Senhora de Fátima, Nossa Senhora de Lourdes, Nossa Senhora do Rosário, Santa Rita, Santa Teresinha, São Lucas e São Miguel Arcanjo. Padre Jefferson, antes de tomar quaisquer decisões, optou por orar primeiro. Depois elaborou, colocou a mão no arado e não olhou para trás. Tendo a orientação de Deus, a parceria do padre Rômulo, do seminarista Vinícius, do diácono Cid, das irmãs discípulas de Jesus Eucarístico, e o apoio e admiração dos muitos paroquianos de Santa Dulce. Propôs inúmeros exercícios espirituais, vigília de Natal, celebrou centenas de missas, realizou visitas aos enfermos, proporcionando unção e confissão a esses irmãos que não podem ser presentes na igreja. Conquistou os corações dos fiéis e retomou a identidade paroquial. Se dispôs desde o primeiro momento a escutar, mesmo que discorde de quem o fala. Ainda está em processo de aquisição do terreno que sediará a comunidade Santa Rita, sonho antigo dos paroquianos de Santa Dulce, e atendendo aos desejos dos fiéis do Conselho Pastoral Paroquial, trouxe de volta para a posse da paróquia prédios que estavam sendo utilizados por projetos e que não contemplavam a comunidade de fé e limitavam o acesso dos paroquianos. Além disso, muito recentemente, a partir das suas parcerias, conseguiu a visita das relíquias de Santa Teresinha, um grande marco para a nossa paróquia. O escritor Antônio Cícero, certa vez, trouxe a reflexão sobre o significado de guardar algo ou alguma coisa. De acordo com ele, guardar uma coisa não é escondê-la ou trancá-la. Em cofre não se guarda coisa alguma. Em cofre perde-se a coisa à vista. Guardar uma coisa é fitá-la, mirá-la, por admirá-la. Isto é, iluminá-la, ou ser por ela iluminado. Por isso melhor se guarda um voo de um pássaro, do que um pássaro sem voos. Por isso se escreve, por isso se diz, por isso se publica, por isso se declara e se declama um poema, para guardá-lo. Em outras palavras, para assimilarmos, aprendermos, guardar algo é necessário compartilhar também. E como temos lembranças, memórias, aprendizados a serem guardados do significativo trabalho realizado por Padre Jefferson na paróquia Santa Dulce dos Pobres, um guardião da palavra de Deus. Padre Jefferson ocupa uma importante página na história da nossa paróquia. Agradecemos seu empenho, dedicação, trabalho, escuta, metodismo, entrega, organização, comprometimento pelo povo do aglomerado da Serra, pelos paroquianos de Santa Dulce. Nossos agradecimentos sinceros e nossas palmas em reconhecimento ao seu trabalho.
Assistiremos agora a um vídeo institucional da paróquia Santa Dulce dos Pobres. Agora eu estou aqui com o padre Jefferson, da paróquia Santa Dulce dos Pobres. Então, padre, compartilhe um pouco com a gente da homilia de hoje. A homilia de hoje é sobre Deus. Sofre coração que chega, os olhos mareja, que peleja de missão. Sobre a estola desse homem que clareia nos caminhos a visão. A pedra fundamental da nossa igreja, o sangue, o vinho, a carne, o pão. Pelas mãos de quem trabalha nessa mesa, a transubstanciação. Eu tenho a certeza que não há riqueza maior que o amor que há em toda missa, em cada clamor que esse homem santo leva a Deus no canto que transforma o coração. Quem busca a esperança no olhar de uma criança vê que é importante para um país uma igreja santa e na comunidade onde mora um padre o povo vive mais feliz. Muito bem, na sequência teremos mais um vídeo onde o vereador Gilson Guimarães presta uma homenagem especial ao padre Jefferson. Passamos agora à entrega do pergaminho que contém o diploma de honra ao mérito destinado ao padre Jefferson Martins da Conceição, da paróquia Santa Dulce dos Pobres. Neste momento, o vereador Gilson Guimarães fará a leitura dos dizeres constantes no pergaminho e procederá à entrega da honraria ao homenageado. Eu estava acelerando aqui. Oi. É muita emoção, né? Município de Belo Horizonte honra o mérito. O povo de Belo Horizonte, por seus representantes, concede o presente diploma de honra ao mérito
ao padre Jefferson Martins da Conceição, em reconhecimento de sua relevante atuação em favor do interesse coletivo. Câmara Municipal de Belo Horizonte, 11 de julho de 2024. Autor da proposição, vereador Gilson Guimarães, e presidente Gabriel de Souza Azevedo assina junto comigo. Um aplauso para esse padre maravilhoso. Para suas palavras, convidamos o padre Jefferson Martins da Conceição. Tá ótimo. Obrigado. Ufa. Excelentíssimo senhor vereador Gilson Guimarães, que também representa o excelentíssimo senhor vereador Gabriel Azevedo, presidente desta Câmara, excelentíssimos outros senhores vereadores e colaboradores que servem ao povo belo-horizontino nesta casa, autoridades civis e militares, reverendíssimo padre Rômulo, reverendíssimos diáconos, religiosos, queridos familiares e amigos aqui presentes, amados filhos paroquianos desta paróquia Santa Dulce dos Pobres, também caríssimos presentes que estão aqui nesta casa ou nos acompanham pelos meios digitais. De antemão, eu peço a permissão e a licença para ler esse discurso de agradecimento. Além de ser um instrumento que me impedirá do nervosismo tomar conta, que já está tomando, também não vai atrapalhar a oratória que é necessária. Então, essa leitura vai me ajudar a não me confundir e também a não esquecer detalhes, nomes ou situações que são importantes e que nos conduziram até esse momento no dia de hoje. Na primeira carta de São Paulo aos Coríntios, mais precisamente no capítulo 10, versículo 31, o apóstolo apresenta aquele que considera o meu lema de vida e de sacerdócio. Omnia in gloriam Dei facite, traduzindo: fazei tudo para a glória de Deus. Trata-se de um pequeno excerto que o apóstolo, mediante outras exortações, está buscando orientar aquela comunidade de Corinto a viver a santidade em sua vida, como ele também busca vivê-la. Enquanto padre, eu sou obrigado a reconhecer que esse imperativo deve ser a razão principal do meu ministério. Eu preciso esforçar-me para que todas as minhas orações, atividades, atendimentos, a dispensação dos sacramentos, visitas, reuniões, resoluções de contendas que são tantas, o zelo patrimonial e qualquer que seja outra demanda da minha vida presbiteral, sejam instrumentos para que a minha pessoa e o povo que me foi confiado possamos nos aproximar do céu, fazer tudo para a glória de Deus. Nesse sentido, eu me sinto honrado e emocionado em estar aqui hoje, recebendo esse prêmio. Tudo o que temos trabalhado, tudo o que temos planejado, organizado, vivenciado e até sofrido no território do aglomerado da Serra, tem como único objetivo a glória de Deus. Ele é o nosso parâmetro, nossa inspiração, Deus é nosso conselheiro e nosso condutor. Nossas atividades têm sido regradas de profundo espírito de oração, para acolhermos suas divinas inspirações, nos tornarmos instrumentos de sua sapientíssima providência e agentes de sua infinita misericórdia. Portanto, com profunda humildade e reconhecimento da minha pequenez, eu aceito esta homenagem, reconhecendo que ela é fruto de uma busca incessante pela vontade de Deus, e somente da vontade de Deus.
Nada do que fizemos partiu da nossa pretensão ou ideias próprias, mas tudo veio do céu. Rendo então, em primeiro lugar, gratidão a Deus por tantas maravilhas que temos vivenciado em nossa paróquia e foram reconhecidas pela sociedade civil. E essa solenidade nos demonstra isso. Para citar algumas, nós temos a recuperação de espaços importantes que serão utilizados para o bem da paróquia e da população do aglomerado, que infelizmente eram espaços que estavam sendo vilipendiados com atividades de interesses puramente pessoais. Dois, nós temos a comunhão e a interação cada vez mais constantes dos nossos paroquianos. E a nossa paróquia tem se tornado cada vez mais uma grande, uma verdadeira família. Três, a superação de traumas e situações tétricas que marcaram negativamente a nossa igreja e infelizmente deram no passado mau testemunho da fé em Cristo. Com a graça de Deus, nosso trabalho tem ajudado a disseminar e acabar com essas situações. Nós também temos o resgate de diversos paroquianos e a aproximação de tantas outras pessoas que hoje enxergam a nossa Santa Igreja Católica como aquilo que ela é de fato, o corpo místico de Cristo que está nesta terra para servir os que mais necessitam. E também, por fim, a graça de acolhermos a peregrinação das relíquias de Santa Teresinha do Menino Jesus, momento marcante na nossa paróquia, que teve carreata por todo o território do aglomerado, celebrações e orações cheias de fé, inúmeras graças que já chegaram e ainda estão chegando, uma oportunidade também de tornar o nosso aglomerado conhecido mundialmente, porque foi o que aconteceu. Santa Teresinha colocou o nosso aglomerado em destaque para todo mundo. Há ainda, claro, outras maravilhas que poderiam ser narradas e poderíamos ficar aqui muito tempo dizendo todo o bem que tem acontecido, mas o nosso tempo é breve e o que nós já dissemos já ilustra muito bem como a ação divina está sobre nós. Deus de fato está conosco, está com nossa paróquia. Com especial carinho, eu gostaria de recordar nesse momento os meus familiares, para também agradecê-los. Os meus pais, Jadir e Simone, que aqui estão presentes, os meus irmãos, Joyce e Jaider, também os meus cunhados, Anderson e Nicole, também aqui se fazem presente, e minhas sobrinhas, Maria Eduarda e Yasmin. Neles eu também recordo os inúmeros tios, primos, afilhados, padrinhos e parentes mais ou menos distantes. A família é um bem tão precioso que o próprio Deus quis uma para si. Nosso Senhor Jesus Cristo escolheu nascer do seio puríssimo da Santíssima e Imaculada Virgem Maria e confiar-se aos cuidados do castíssimo São José para com isso nos ensinar a valorizar aqueles que nos geraram, cuidaram e fazem parte da nossa história. Então, obrigado aos meus amados familiares por todo o apoio, por todo o carinho, por toda a dedicação de sempre. Se hoje eu posso estar aqui, é também graças a vocês. Então, bendito seja Deus que em sua providência escolheu estas raízes tão lindas e tão belas para que eu pudesse vir ao mundo. Gratidão por tudo. E eu agradeço ainda, com muita reverência e carinho, ao excelentíssimo senhor vereador Gilson Guimarães, autor dessa moção, que eu ouso dizer é histórica. Nas rápidas pesquisas que realizei no site da Câmara, eu acredito que eu sou a pessoa mais jovem a receber um diploma de honra ao mérito nesta Câmara, nesta Casa Legislativa. Eu tenho apenas 29 anos. E Vossa Excelência olhou para esse jovem sacerdote que vos fala e reconheceu que temos feito a diferença em tão pouco tempo. Não há intempérie climática como o medo da Semana Santa de chover e estragar todos os materiais. Não existe horário avançado, não existe trânsito, ou barulho, ou ameaça, ou o que quer que seja, qualquer medo que nos tenha impedido de servir a Deus. Desde que eu cheguei à paróquia Santa Dulce, aproximadamente 9 meses, o senhor vereador demonstrou proximidade, demonstrou apoio, demonstrou alegria, preocupação com a população do aglomerado, uma vontade de trabalhar muito grande. O seu dizer, com o povo não se brinca, esconde uma sabedoria muito fundamental quando a gente pensa o aglomerado da Serra. É um dizer que fala da riqueza inigualável que aquele lugar tem e se traduz esta riqueza em cultura, arte, aconchego, religiosidade, alegria de viver e esperança, que são marcas do nosso povo do aglomerado. E toda essa opulência humana existencial
precisa ser valorizado e respeitado. De fato, a gente não pode brincar com o povo do aglomerado da Serra. Por isso, senhor vereador, obrigado por se preocupar com aquele povo tão maravilhoso aqui representado por tantos. E conte comigo, no serviço do nosso amado povo do Serrão, como eu gosto de brincar com o meu povo. Eu não posso deixar de saudar também os meus amados filhos paroquianos, que aqui se fazem presente com tanta intensidade. Eu gostaria de tê-los todos aqui compondo solenemente essa mesa, mas devido à impossibilidade, então nós escolhemos alguns representantes que eu gostaria de saudar nominalmente. O padre Rômulo, né, o sacerdote da nossa arquidiocese, irmão, amigo, afilhado, companheiro valioso na missão. Nossa irmã Andréia, que é uma presença religiosa tão importante, tão afetuosa e solidária para a nossa paróquia. A Matilde, nossa secretária paroquial, linha de frente em tantas lutas, em tantos planejamentos. Franceline, nossa recém-secretária do CPP, sempre uma pessoa com palavras tão belas e afáveis. Também Elisângela e a Aline, que são coordenadoras de comunidades que tiveram uma luta tão árdua, e o povo sabe, como a comunidade São Lucas e a comunidade Santa Terezinha batalhou para estarmos aqui. Eu faço menção ainda ao seminarista Vinícius, que não pôde estar presente, mas que ele também é fundamental para os nossos trabalhos. Obrigado por representarem também nossa paróquia. Abraçando a cada um de vocês, eu abraço todo o nosso povo da paróquia Santa Dulce dos Pobres. Eu posso afirmar, sem sombra de dúvidas, que a paróquia Santa Dulce, em suas 9 comunidades espalhadas em todo o aglomerado da Serra, é a melhor paróquia da nossa arquidiocese de Belo Horizonte. Eu tenho certeza disso. Quando cheguei, em 21 de outubro do ano passado, nós vivíamos muitos momentos de tensão, muitos momentos de incerteza. Mas o tempo vivenciou aquilo que o padre Rômulo gosta muito de falar, um verdadeiro casamento. Eu posso dizer que eu amo do fundo do coração essa paróquia Santa Dulce, e eu ouso afirmar que a paróquia me ama de volta. E eu vou ser eternamente grato ao nosso arcebispo Dom Valmor por ter me enviado para essa paróquia no início do meu ministério. Como muitas vezes costumamos brincar no seminário, assim como nós jamais esqueceremos aquela que foi a nossa primeira namorada, a gente também jamais esquece qual que foi a nossa primeira paróquia. Vai estar sempre guardada no fundo do peito. E como eu já disse a vocês, irmãos, filhos da paróquia Santa Dulce, em razão dessa homenagem, eu estou aqui hoje na frente, sendo esse rosto celebrado, mas a conquista de hoje não é só minha, é de toda a paróquia. E sem vocês nada disso seria possível. Esse diploma enorme, por sinal, é da nossa paróquia Santa Dulce dos Pobres. Então louvado seja Deus por vocês, louvado seja Deus por esse povo de Deus que está no aglomerado da Serra. Unindo nossa vida à vida de Cristo. Que esse diploma hoje recebido seja para nós como um combustível que nos impulsiona para o céu. Porque no fim só isso que importa, o céu. Que São Lourenço, meu amigo, mártir e santo de devoção, e Santa Dulce dos Pobres, padroeira da nossa paróquia e do nosso aglomerado, intercedam por nós e nos ajudem a trilhar o caminho do Senhor. Deus te abençoe a todos e muito obrigado. Senhoras e senhores, neste momento convidamos o coral Santa Dulce, sob a regência da irmã Andréia dos Santos Lourenço, para entoar 2 louvores.
agora essa música, Padre Jefferson, para expressar qual que é a verdadeira motivação com a qual o Senhor, com tanto afinco e com tanto zelo, tem trabalhado no nosso aglomerado. Canção do amor, talvez. Nosso agradecimento ao Coral Santa Dulce e também à irmã Andréia pela apresentação. Para seu pronunciamento, o autor do projeto de indicação que resultou na concessão do diploma de honra ao mérito, vereador Gilson Guimarães. Boa noite a todos. Vou quebrar o protocolo aqui. Tá? Põe um somzinho ali no violão. Lá pra mim. Estava na programação. Aumenta um pouquinho para mim. Padre Jefferson. Não estava na programação, viu? Às vezes na vida você vai encontrar momentos que vai ser difícil no dia a dia. Mas há um nome a clamar, o nome de Jesus. Há momento em que na vida estamos sem olhar.
Peguei vocês de surpresa, né? Quero cumprimentar aqui o presidente dessa casa, que não pôde estar presente nessa honra ao mérito hoje, por uma agenda comprometida. Então ele deixa seu abraço para o senhor. Padre Jefferson Martins da Conceição, da paróquia Santa Dulce dos Pobres, o nosso homenageado nesta noite. Padre Rômulo José Domingos, paróquia Santa Dulce dos Pobres, alegria ter o senhor aqui conosco. André do Santo Lourenço, irmã e regente do coral. Passei, irmã? Passo? Passei? Dá para cantar? Matilde dos Santos Reis, secretária da paróquia, bem-vinda. Elisângela Santo Valério de Souza, amiga de muito tempo, coordenadora da comunidade Santa Terezinha, Aline Aparecida Rodrigues, Franceline Rodrigues Silva, secretária do Conselho da paróquia Santa Dulce dos Pobres, familiares do homenageado, seu Jandir Martins da Conceição, o pai, levanta a mão para todo mundo ver o senhor aí, isso, Simone Maria da Conceição, a mãe, os pais do padre é bonito e novos, né? Novinhos, bonito, Joyce Maria da Conceição, irmã, levanta a mão aí, Joyce, a Joyce hoje está de azul bebê, tá bonita, a Yasmin Corrêa da Conceição, sobrinha, essa baixinha aí, isso, Jaide Martins, o irmão, bom ter vocês aqui, tá? Solta meu fundo musical aí, por favor. Olha o pessoal do som lá, eles nem estão me ouvindo. Meu fundo musical, para mim falar aqui. Ah. Ai. Boa noite a todos. É com grande alegria e profunda gratidão que hoje celebramos a trajetória de um homem cuja fé e dedicação tem transformado vidas na nossa comunidade. Padre Jefferson Martins da Conceição, nascido em 1º de novembro de 1994, novinho, hein? Em Belo Horizonte. Um exemplo brilhante de como a fé pode guiar, inspirar e transformar. Desde cedo, Padre Jefferson esteve imerso em um ambiente de fé e devoção. Batizado em 22 de janeiro de 1995, na paróquia São Sebastião, em Lagoa Santas, Minas Gerais. E tendo recebido a primeira Eucaristia em 30 de junho de 2004, na paróquia Santa Cecília, em Belo Horizonte. Seu caminho estava claramente destinado ao serviço espiritual. Entrou no seminário em 25 de janeiro de 2015, onde iniciou sua profunda jornada de preparação e discernimento, foi ordenado diácono em 15 de março de 2023, ao lado do padre Diego e padre Sérgio, na Catedral Cristo Rei. E em 12 de agosto de 2023, com grande celebração e alegria, foi ordenado presbítero. Desde 21 de outubro de 2023, Padre Jefferson tem desempenhado a função de pároco na paróquia Santa Dulce dos Pobres, localizado no aglomerado da Serra. Apesar de seu curto período de 9 meses, à frente da paróquia, o impacto de seu trabalho é notável. A paróquia Santa Dulce dos Pobres, que abrange 9 comunidades espalhadas pelo aglomerado da Serra, tem sido um verdadeiro refúgio de fé e esperança para seus moradores. Padre Jefferson, filho do bairro Europa, região de Venda Nova, e caçula de 2 irmãos, sempre manteve uma forte ligação com suas raízes no interior, com pais oriundos da Serra
do Cipó, essa conexão com a simplicidade e a vida interiorana moldou seu caráter e sua abordagem pastoral. Sua presença no aglomerado da Serra é uma fonte constante de inspiração e transformação. Através de sua dedicação, ele não só promove a fé, mas também atua como agente de mudança, trazendo conforto espiritual, orientação e apoio a todos os que procuram. Padre Jefferson, em nome de toda a comunidade, queremos expressar nossa profunda gratidão por sua dedicação, seu amor ao próximo e sua incansável busca por um mundo mais justo e solidário. Seu trabalho e sua fé são um farol de esperança para todos nós. Que Deus continue a abençoar a sua jornada e que seu exemplo de vida continue inspirando muitos outros. Muito obrigado, Padre Jefferson. Queria dizer a todos vocês que, para mim, foi e está sendo uma honra muito grande poder estar dando essa honra ao mérito a um homem que, na sua longevidade, tem se preocupado com a fé e com aquela comunidade. Eu, como morador daquele bairro, eu como vereador daquele bairro, eu me sinto contemplado e honrado de ter uma pessoa que está levando a todos a um caminho de fé. Nós temos trabalhado para que aquela comunidade, padre, ela seja uma comunidade onde as famílias, onde os moradores possam ter um pouco de tranquilidade e de conforto. Então, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo e de todos vocês, eu parabenizo esse padre e que Deus, na sua grandeza, abençoe a todos vocês. Muito obrigado. A Câmara Municipal de Belo Horizonte parabeniza o padre Jefferson Martins da Conceição, da paróquia Santa Dulce dos Pobres, cujo valor foi reconhecido pelo vereador Gilson Guimarães e referendado pelo Conselho de Agraciamento desta Casa. Para o encerramento regimental desta reunião solene, o vereador Gilson Guimarães. Às 20 horas e 23 minutos, declaro encerrada essa reunião solene. Boa noite, obrigado a todos pela presença, que Deus abençoe. Agradecemos a todos pela presença e desejamos uma excelente noite.